Nice work, kid. Enemy missing middle. Cancel that. Ah, que mentirada. Great stab. Thanks. É pra gente pegar os dois midcamp, já que o Mercury deu back. Aquele no Mega não ter morrido foi xereca, velho. Como é que gastou Blink lá naquela do solo? Enemy spotted! Attack! Enemy missing middle. Cancel that. Enemy missing middle. Strike from above. Enemy spotted. Enemies in left leg. Essa skin já ficou feia, né, mano? Um bagulho sem graça. Ui, quase que eu peguei essa porra. Tem um mundo que eu consigo ficar aqui até eu fechar o meu Transcendence? Acho que não, né? Um de vida, Minion, sério? Ué, morreu pro Speed? Morreu pro Speed. Tá bom. Tá ligado? Mas eu acho que eu posso ficar aqui de boas. Afinal de contas, o Mac tá nível 3 ainda. Morrendo pra buff, tá ligado? Quanto que é mesmo? 1800? 1900? 1900. Uma webzinha e meia, na moral. Quando separado? Tá numa caixa aqui, ó, o spec. O chroma e os pedaços dele. Os pedaços não, né? Os ferro. Uber Flash vem de carro? Porque se vier de moto, ele não consegue levar embora, não. De moto não funciona.
Ah, tem, tem carro e moto, pode crer. Errei tudo. Errei. Errei tudo. Ué, o Mercury ele foge do perigo e volta pro perigo? Caralho, que Silvano bom. Do Neida! G-Club, porque você recebe do canal de 17 meses, tamo junto. Sou gay e você? Eu não. Mas que legal você ser gay. Imagina eu chego num chat aleatório fumando assim, sou hétero e você? Eu queria que mulheres palhaços fossem uma raça real de pessoas. Colocou na minha cabeça, tá feliz? Ah, você colocou Samuel na minha cabeça, ô Lipin. Você não pode reclamar. Colocou Samuel na minha cabeça anteontem. Ou foi ontem? Anteontem, né? Ei, Jefferson, Brasil? Como está? Nobody will notice anything if ever. Presente. Ei, puxa aqui. Ah, o caralho. É pra você receber no canal, mano. Tamo junto. Desgracento. Nu. Eu tanquei o máximo que deu, meu querido, desculpa. Eu tanquei o máximo que deu. Aí, pegou o triple, né? Tá safe. Você ser bom como... Para você ser bom como DC, como você configura a cidade XA, qual a diferença? Calma aí, que eu tenho que processar essa pergunta. Você perguntou que eu sou, falou que eu sou bom e como que eu configurei a acessibilidade? X, Y basicamente é a acessibilidade do eixo assim e assim. Eu gosto de deixar as duas iguais, na moral.
A minha sense padrão é 10. E eu uso, acho que, 800 de TPI no mouse. Odin em cima desse shell foi uma boa pegada. Acho que ela não consegue sair da ult dele. Só quando ela upa esse shell aqui. Se pá, ela vai ter que fazer shell pra sair do Odin. Você é rival do Sirius? Sim, nós somos rivais e nós vamos nos enfrentar na batalha final do Apocalipse pra ver quem vai ganhar, quem vai ser o representante do Smite. O Mercury. Enemy missing right. Pula. Enemy missing right. Be careful. Ah, matou aí, choque, coisa boa. É, foda que tinha um cara a mais aqui, né, velho? O Sun Kong rotacionou, não rotacionou. Fazendo brincadeira, né? Dá uma dica como acertar mais a taxa de injury, porque eu erro demais. Ah, mano, aqui, tipo, você pode ver que eu não sou o melhor olho do mundo. Eu erro bastante também. Talvez reduza sua sensibilidade um pouquinho, tá ligado? Se reduz sua sensibilidade, às vezes ajuda você a mirar melhor. Com a sensibilidade muito alta, você mexe muito assim, aí não dá pra você estar. Agora, se você faz assim, você joga, é gosto, tá ligado? Muito rápido, muito veloz esse senhor Mercury. Strike from above. I'm going. You are.
Pô, agora eu palestrei agora, hein? Não errei nenhuma skill nessa shell. Ragnarok do Smite. Nossa, eu sou muito rival dele. Nossa senhora, gente. Ah, que 3 horas de stun, velho. Eu pegava isso aqui facinho. Eu posso aqui sozinho? Dando crit no olho é porque eu quero testar essa build, não consigo testar ela ainda. E ela é uma boa build. O de crit é roubadinho. Nunca achei coisa chata que eu acho que a Fail Not podia procar só quando eu bato desse dano em alguma coisa, velho. Eu trago o stance já proca essa a Fail Not. Desgraça de Ecos do caralho, velho. Ai, meu Deus do céu. Se eu morro com uma trap aqui, mano, eu ia cagar mole, mano. Calma, Spectre, uma batida insana aqui, filho. Right lane. Ward here. A signature meeting for you. Anything they can run.
A minha 2 dá ataque speed agora, velho. Não tem porque eu ficar clicando minha 2 no arco e flecha. Eu sempre esqueço. O poder agora é na minha ult, não é mais na minha 2. Sempre tem que tomar cuidado, velho. A Artemis me sola, o Mercury me sola. On my way. You are not. Save yourself. Attack middle lane. Retreat. O Uri é justinho, né, rapaziada? Vamos levar a frente, velho. Acabou a mana, velho. Esse Ekko não me erra, velho. Filho de uma puta, cadela imunda, desgraçado, nojento. Por que o Sun Kong tá lá, velho? Meu Deus, velho. Sun Kong nunca tá na fight. Oh, Maui. Roubou. Ué, por que não deu o terceiro tiro? Queria o level 30. Eu queria ganhar a fight com você na fight, filho de uma égua. Eu queria ganhar uma fight com você nela, filho da puta. Caralho, que Sun Kong, ele nunca tá rotacionando, velho. Yes. Mano, eu juro pra vocês, se o Sun Kong tá na fight... Tá bom, que a gente fez um fire, né? Tá, mas... Mano, o Sun Kong não foi... Ele não... A gente fez fire, não. A gente fez a... Isso aqui. O Sun Kong nem apareceu, velho. Mano, por que vocês não largam a gold e viram nos caras, véi? Os caras roubaram a gold, porra. Mano, um hit meu não deu crítico na porra do Mercury, véi. Boa. Boa. Nossa, mano, o do Nader é muito bom de ser, mano. Que porra é essa? Nice work, kid. O do Nader é muito bom de Sylvanas. Ele já deu uns 20 puxão sem dar um. Que eu vi, né? Horas que eu não vi ainda.
Hydra pra Cthulhu? Não achei que não dá certo a descer. Hydra, ela dá dano extra no seu básico cada vez que você usa uma skill. Não importa se você é DC, se você é assassino ou guerreiro. Usou uma skill, a próxima básica dá mais dano. Não vai funcionar tipo na 1 do Rama, por exemplo. Se é que você não erra mais com mim, velho. Para, dragão de retreat, desgraça! Ficou maluco! Eu aqui querendo matar vagabundo e vagabundo falando pra eu recuar, mano. Mas esse Hercules tá atirando meu bits, velho. Take this jungle buff. Crita. Crita. Porque, tipo, não é igual o Poli. O Poli, quando se dá uma skill, o básico vai ter um dano extra. Um número amarelo a mais. Enquanto a Hydra, ela só vai fazer você aumentar o dano do básico. O número branco mesmo. Ai, me fudi. Esse X não vi que tava ali, velho. Essa merda é balanceada, né, velho? Aqui eu vacilei. Eu não vi a desgraça do... Como é que é o nome do boneco? Do Hércules, velho. Ok. Keep your chin up. No problem. Nice. Great stab. You're right, how they think they can run. O Hércules tá sendo meia maldição nessa partida, velho. O bicho não erra mais com mim, velho. Que saco, velho. Yes. On my way. Ultimate down. Take the enemy.
Quais, hein? Pô, o Mac é muito ignorante, velho, late game. Não importa o cara ter anticrítico ou não, ele leva muito dano, velho. Pô, o Silvano tá sentando pro jogo que se ele mirar em mim, acho que você puxar também, velho, na moral. Dá um forte hoje? Dá pra ir? Eu vou assistir o MasterChef com a Gabi e com o chat daqui a pouco. Aí acabando, dá pra mandar um Fortnite. Deu pra jogar Smite, Specker? Eu vi que você falou que deu pra jogar, mas não vi que você falou mais alguma coisa lá no grupo. De feras com eles? Nem. Bagulho ruim. Pô, oh, bagulho que eu nunca entendi a galera assistir esse de feras com eles. Acho muito ruim, na moral. Ah, criei meu head, mano. Não queria falar nada não, mas seu pai tá jogando mundo de Uller, tá? Não queria falar nada não, mas seu pai tá jogando mundo de Uller. Nu! Nice work, kiddo. All in a day's work. Que god bom de jogar, mano. Que build boa do caralho. Mano, olha, eu tenho 30 de pen, com o head de speed eu fico com 35 de pen, crítico pra caralho, poder pra caralho. Não tem como, velho. Dá pra trocar o Blue Sun pra alguma penetração, se for necessário, nessa build aqui. GG.